Voltamos com mais um bloco do nosso momento esportivo. Olha, o Atlético fez um partidaço lá no Independência. Massacrou São Paulo, 4-1, show do Jô. Fez 3 gols, é o artilheiro da Libertadores. Um show do Ronaldinho. O Atlético realmente só faltou chover no Independência. O Márcio aqui é São Paulino, a gente lamenta, né? Mas o Mineiro, o time Mineiro, cantou de galo em cima do São Paulo. Vamos conferir então a goleada do São Paulo, ou melhor, do Atlético em cima do São Paulo na Libertadores. Confira aí. Olha aí, Ronaldinho Gaúcho na trave. Carimbou a trave. Logo no comecinho da partida. Foi. E já começou o Atlético dando as cartas, né? Mostrando que não ia ter assim, esse papo de ser surpreendido, não. A gente viu o Victor, ele bateu o tiro de meta, a defesa do São Paulo tentou tirar, mas a bola sobrou ali para o Galo, Tardelli passou para o Bernard, Tolói dividiu e a bola sobrou para o Jô, Atlético 1-0, golaço. Paulada, né? Tinha o São Paulo dificuldades no jogo aí, com poucos minutos, né, de partida. Depois desse gol, Milão, acabou São Paulo, na verdade. Aqui o Jô desviou, Rogério Ceni fez milagre. Salvou com os pés. Agora, o Tardelli, de cabeça, a bola foi para fora. O Bernard entrou chutando e o Tolói salvou quase já na linha do gol. Exatamente. Aqui o Jô mandou de pé esquerdo no travessão. Se vai no gol, entra. Quase, quase. O Bernard, o Bernard, né? Com assistência do Diego Tardelli. Ele só raspou na bola. É. E você vê, é só um galo. Uma ou outra, essa aí, uma das raras descidas do São Paulo. Do Ganso para o Luiz Fabiano. O Vitor defendeu largando, o Ganso tentou e o Silvinho passou por ela. É. Aí o segundo gol do Atlético, Jô. E a bola passou ainda entre as pernas do Rogério, mas ali não tinha como. Não é aquela história de fã, não. É não, chute, claro. Tem uma roupa e tal. Exatamente. Aqui, falha do Rafael Tolói, numa bola estourada lá de trás. Rafael Tolói. Bola curta para o Rogério Ceni, Diego Tardelli, esperto oportunista, bola na rede. O Rogério se adianta e divide, juiz da pênalti, que nem no jogo com o Corinthians. Exatamente. Tolói. Aqui, o Ademilson perdeu. Era para chegar batendo, né? Vai dominar na pequena área com o zagueiro em cima. O Ademilson também se... Ele consagra como perdedor de gols. Mas nessa altura não adiantava mais nada. E aí o Ronaldinho jogando demais, né? Olhou para um lado, olha lá. E tocou no outro, usou bola na rede. Quando ele falou aquela história do último jogo era uma coisa mais relaxada, mais em ritmo de treino, o pessoal ficou bravo, mas... E o Ronaldinho hoje deu uns dribles que lembrou o Ronaldinho dos bons velhos tempos. Ótimo. É o que a gente quer, a gente que gosta de futebol. Independentemente de paixão, né? De clube pelo qual tem preferência. Chute do Carleto, o Vitor rebateu, o Luiz Fabiano marcou o gol do São Paulo. E aí no final o Carleto chegou aí pra cima do Rosinei, o Rosinei devolveu e os dois foram expulsos. Então, agora tonto o Rosinei, né? O time dele classificado, ganhando por 4-1, vai dar um tapa no outro. Ah, bobagem. Aí o Carleto ainda cai, assim como dizendo, ai, me bateram. Rapaz, que tristeza, hein? Não, tristeza não, tá 3-0, né, São Paulo ainda. Tá 3-0 ainda? Tem 3 Libertadores e o Atlético ainda está a caminho de tentar ganhar a Libertadores. Lamentável o resultado, São Paulo perdeu muitos gols, né, e a gente fica triste por ficar um período aí de recesso, mas a gente espera que o comandante da equipe possa estruturá-la e que a gente volte aí como maior vencedor do brasileiro de pontos corridos. Voltar esse ano a levantar o caneco do Campeonato Brasileiro. Quer dizer, 4-1 é 3-0 pro Atlético. 4-1 pro Atlético é 3-0 pro São Paulo. Claro, a gente tem 3 Libertadores. É o Riquelme, na semana anterior do jogo do Corinthians, em La Bombonera, dizia-se muito na Argentina do campeão mundial Corinthians, do campeão da Libertadores Corinthians. E o Riquelme fez uma bela lembrança. São 6-1. O Boca tinha 6. O Boca tem 6 Libertadores e o Corinthians só uma. Então, na verdade, os atleticanos ainda têm que respeitar muito São Paulo. Vai ter que comer muito feijão para chegar lá onde a gente está. Só que o Ronaldinho Gaúcho deu um show. Você vai ver aqui agora os melhores momentos do show do Ronaldinho lá pela esquerda. Que ele tirou 2, você está conferindo aí. E só faltou chover. Se fizesse esse gol, amigo, vocês podiam amarrar o caixão, já amarrou, né? Bem, o Ronaldo, excelente atleta. O Atlético realmente joga...
se não for o melhor futebol, o segundo melhor futebol praticado no país esse ano. Temos que, né, realmente reconhecer a superioridade do Atlético. Foi uma equipe que foi bem montada, bem estruturada, manteve seu treinador. E a gente espera que o Atlético tenha sucesso. Agora, como mineiro, eu vou torcer para que o Atlético tenha êxito, né, na competição, até porque a valorização do futebol mineiro passa pelas vitórias, pelos títulos de Cruzeiro, Atlético, sim, América Mineiro, Funorte, se Deus quiser, Montes Claros. Vamos estar torcendo pelo futebol mineiro. Você é bem político, viu? Estou gostando de ver. Você é bem político, bem moderado. É uma pessoa inteligente que visa. Olha, o São Paulo, todos falaram, unânimes em falar que o Atlético atropelou o São Paulo. O Rogério Ceni falou isso, o técnico de São Paulo falou isso. Não tem como negar isso, as imagens mostram isso, né, Márcio? Não tem jeito. Isso, é como eu disse, o Atlético. Momento, né? O Atlético vem num excelente momento, a gente fica feliz pelo futebol mineiro ter tantos nomes importantes no futebol, parabeniza a equipe do Atlético pela classificação e espera que tenha sucesso, principalmente se jogar contra Corinthians, Palmeiras, aí que possa ser. O provável adversário do Atlético pode ser o Palmeiras. Pois é, tomara que o Atlético tenha. O Tijuana ou o Palmeiras, quem vencer vai enfrentar o Atlético. Isso, a gente espera que o Palmeiras, até para que o futebol brasileiro também, né, continue valorizada, apesar de o Palmeiras estar na segunda divisão da competição nacional, mas a gente torce, no fundo, a gente tem que deixar de lado a rivalidade, né, e torcer para, no esporte num todo, dê certo. Lamentavelmente, não vão só atletas de São Paulo serem convocados para a seleção que vai disputar a Copa das Confederações e o Mundial. Certeza, seria o ideal, né? Não, mas vai ter jogador de São Paulo lá. Com certeza, o Oswaldo, o Jadson, né? Vai o Rogério Ceni. Aí também você está querendo muito. Aí você está querendo demais. Sou fã dele, mas ele está querendo muito. Já pensou? Brasil, final da Copa do Mundo contra a Argentina do Messi. Gol de falta do Rogério Ceni, 45. Seria bom, tempo. Mas ele não vai mais não. Ele despediu agora da Libertadores, que eu acho que ele para agora. Mas é um craque, sou fã dele. Vamos voltar ao nosso bate-papo aqui sobre a Várzea. A Várzea independente, que a ADN está promovendo. Tem campo de futebol para isso mais, porque esse crescimento imobiliário da cidade inviabilizou, acabou com os campos. Tem campo para isso, para as equipes que estão inscritas? Tem. As 12 equipes têm campos que serão utilizados na competição. Lógico que a gente precisa de mais campos, né? Inclusive, a gente não pode deixar o futebol de Montes Claros acabar por falta de espaço para a prática de esportes. Eu me lembro que quando um pouco mais jovem, a gente tinha 4, 5, 6 campos na região do Grande Renascença. Aí veio o Kaique do Renascença e tomou espaço de 4 campos. Aí ficou o campo do Cruzeirinho. Tinha Tiradentes também? Tinha o campo do Tiradentes, o campo do Mancha Verde, que é uma equipe que participa do Campeonato Varziano. E hoje, Prato, né, o campo do Globo, outros campos, né? Que acabaram sendo o campo do NASA, uma equipe tradicional de Montes Claros, que acabou se tornando um condomínio. Então, assim, a gente aproveita o espaço, né, para pedir às autoridades, aos vereadores, ao prefeito de Montes Claros, ao secretário de esportes, que olhe pelo futebol de Montes Claros, que visite os bairros, que veja a situação das quadras, né, de futsal, que veja a condição das ruas. Eu fui atleta de rua, de asfalto também, peladinha de asfalto, né? Os campos, que a gente possa estar criando soluções, porque é muito bom o crescimento imobiliário, é muito bom o crescimento econômico da cidade, mas a gente não pode deixar o esporte acabar, né? A gente não pode acender a vela para um santo e apagar para outro. Mas nosso programa está chegando ao final, bate-papo bacana, nós vamos convidar outra vez você voltar aqui, fala fácil, comunica bem e parece ter muita responsabilidade, vamos torcer para que realmente dê certo. Olha, muito obrigado por você aceitar o nosso convite, o espaço aqui está aberto, você pode mandar todos os resultados, nós vamos publicar aqui toda semana, vamos publicar no site, um boletim da Várzea, como a gente está fazendo com os outros esportes, e os minutos finais para as suas considerações. Bem, a gente agradece, né, o espaço do Canal 20, do programa, e aproveita o espaço para pedir que todos, né, que possam vir somar conosco nessa competição. É uma competição que é de Montes Claros, é raiz do futebol, do esporte de Montes Claros, ao poder público, no que puder ajudar, aos empresários, a todos os atletas,
agradecer a todos os 720 atletas, aos diretores, às equipes que estão participando diretamente e as que estão participando indiretamente, convidar a torcida para fazer parte do espetáculo, para estar junto, para torcer pelo seu time, para mobilizar o seu bairro, para que assim nós possamos ter uma competição que vá, de fato, trazer alegria aos fins de semana de cada região. Os jogos são aos domingos? Os jogos sempre aos domingos, de manhã e à tarde. Tá, ok. Nós batemos um papo com Márcio Cardoso, presidente da ADN, Associação de Esportes do Norte de Minas, que vai conduzir o Campeonato Vaziano Independente de Montes Claros. A última notícia, o prefeito Rui Muniz está em Brasília nesse exato momento, nessa quinta-feira, e foi acertar a emenda do senador Zezé Perrella, que está destinando recursos para Montes Claros. Nosso programa está chegando ao final, queremos agradecer você pela audiência, pela sintonia e preferência. Um abraço a todos e até o próximo programa.